Selins Vazio. Versão brasileira AIC Sampaio. He robbed a bank of a chest of gold. Where it was hid was a mystery, when they hung him by the neck from a cottonwood tree. And who has the map to show where it's hid? Me, that's who, the Woodpecker Kid. Ah, esse deve ser o lugar. Olha, olha, vamos ver. Um quarteirão para o bar Olho de Cobra. Bar Olho de Cobra. Vinte passos para o norte. Engraçado, muito mesmo. Mãos ao ar. Não faça isso. Oh, estou tocando a nossa canção. A você! Ei, você! Venha cá, seu furguento miserável! Acho que falou comigo. Eu vi fazer isso no cinema. Eu odeio! Cadê meu cavalo? Ei, use o meu! Ah, obrigado. Esse miserável vai pagar muito caro por isso. Não sabe que não é delicado apontar? Eu pego você.
meu cavalo. Longe do barulho da cidade, atrás das imensas montanhas, no sufocante deserto, onde bem poucos seres da natureza conseguem viver. Será que isso é viver? Chegamos ao estranho pequeno hamlet, chamado Aposta Perdida. Longe do ruído das talhadeiras, nosso herói chegou a esse recanto do deserto para descansar em paz e calma. Oh, alô, eu sou a professor Tingle Tong. Fiz esse foguete e vai ser a primeira homem a voar para a morte. Vou já dar um jeito nesse foguete. Bom, aí está tudo prontinho. Ele quer ir para Marte, é? Chegou no horinha de testemunhar esse evento histórico. Bom voyage, professor. Oh, que aterrissagem dura, mas eu conseguiu. Oh, bem-vindo a Marte. Oh, você deve ser daqueles estranhos habitantes pequeninos. Gostaria de água. Nativos são amistosos. Quer levar você para Terra como modelo. Modelo? É hora de aplicar nesse cara a operação pica-pau. Precisa de um drink. Oh, obrigado. Líquido para isqueiro. Agora vamos ver X mais Y. Vamos calcular direitinho. Não funciona. Claro que sim, mas que conversa é essa aí? Daí você põe o seu pequeno dedinho ali. Onde está você, marcianinho? Onde? Oh, oh! Ele está aqui. Aqui está Riscorro! Oh, aqui fora está Riscorro também! Os maus homens marcham, professor, bem depressa. Vem, aí eu vou lhe ensinar o caminho. Então estou me saindo bem? Tome cuidadinho! Não tenha medo, homem da terra, eu pego você! Opa, desculpe! Não é tão alto. Isto é ser sopa pra mim. Aquela fita métrica doida me mentiu. Oh! O que aí está doido ou coisa assim? Caminhe firme, professor, e ganhe o charuto. Oh, que bom eu gostar de uma charuto. Dê 20 passos para trás. Esse é esperto como um azogue. Volte, mire, bem, atire. Acertou, ganhou o charuto. Ao marciano ser gente maluca. Professor de Gondong do planeta Terra, olha! Haha, está aí! Eu vou pegar você, sua espertinho! Haha, agora! Ei, o que aconteceu? Vamos para a complicadeira! Volte, sua danadinha! O que está fazendo aí? Você está fazendo todo
as coisas erradas. E essa arma perigosa precisa funcionar. Muito engenhoso, quer dizer assim? Certo, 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 eu desisto. Eu não aguento ver um homem terrestre chorar. Eu vou voltar pra terra com você. Ai, mesmo, que bom. Vamos lá, você vai no meu foguete. Oh, você vai fazer uma tremenda sucesso. Eu vai ficar famoso, a nome Jingle Tom que vai passar pro história. Prepare-se para contar. 5, 4, 3, 2, 1, garpa! É esse? Samuel, já esqueceu do baile à fantasia? Fantasia? Ora, ora, eu vou colocar a minha fantasia. E rápido, Sam, senão atrasamos. Só um momentinho, meu pudim. Tal estou, doçura? Amorzinho. Sara! Desculpe. Foi-se a gasolina. Passamos por uma fazenda há poucos minutos. Vá lá pedir um galão. Sim, querida. Roubando galinha, hein? Se eu pego outra vez roubando minhas galinhas, vai me pagar muito caro. Escondendo atrás das costas. Deixe-me ver a outra pata. Pois bem, as duas patas. Aí, bicho. Hum.
rápido, Sam, senão atrasamos. Aqui, na gélida região antártica, esse navio trava ferrenha batalha para remover do mar blocos de gelo. Seu trabalho, triturar ou ser triturado. Para divertir a tripulação, levam um mascote e, segundo tradição do mar, o mascote vive no mais alto luxo. Acorde, senhor! Hora da papinha! Hã? Acorde! Eis a sua bebida! Aí, aqui está o seu bife grande e saboroso. Abra bem a boca, abra! Assim! Ei, olha o pinguim! É, um pinguim! Esse é o chapéu, amiguinho! Esse é meu chapéu! E se a gente guardasse ele como mascote? É, como mascote! Esse é o nosso novo mascote, rapaz! Ouça bem, frango super gelado. Eu sou o mascote desse navio. Esse menino precisa ir. Seja bem-vindo, filho. Vai ser o novo mascote, hein? Bem, eu vou lhe mostrar o navio. E a propósito, tem um fósforo? Obrigado. Segure isso, filho. Eu volto já, já. Socorro! Eu quero sair daqui! Caixa de som. Eu vou falar claro. Se acho engraçado que fez essa piada, eu parto em dois! Bandido que fez isso! Não olhe. Isto é para você. Que prato! A vela da fortuna! Yahoo! De incêndio. Eu vou usar esse cone de sorvete para lavar aquele pinguim perdigado ali. Que tão refresco, filho. Hã? Ora, que homem, é um bom sorvete. Sorvete? Eu adoro! Lançador de avião a jato. Socorro. Calminha, já vou descer você. Quarto disponível. Vou fazer meu cartaz com o almirante. Vamos, almirante, está bem amparado.
Fé em Deus e pé na tábua. Todos os navios têm mascotes para divertir a tripulação. Mas a tripulação deve trabalhar. E nesse navio, o trabalho é triturar gelo. Já estou sabendo.